Fala, rapaziada, tranquilo? Como é que vocês estão? Meu nome é Vitor Leite, sou um dos donos aqui da Nerdman, você deve estar cansado de saber, e esse aqui é o nosso canal, cara. Hoje a gente vai trocar uma ideia sobre uma nova tendência aí de moda para 2023, que é as peças sleeveless. Bora ver o que é. E antes que eu faça uma paradinha tradicional, de falar um pouco sobre a peça, falar do estilo e mostrar algumas inspirações, já peço a você que faça aquela paradinha que todo mundo te pede aqui no YouTube, né, cara? Que é curtir, compartilhar, comentar e, claro, não deixe aí de se inscrever no nosso canal e ativar o sininho para sempre que chegar o vídeo de novo você fique sabendo e receba aquela notificação. Também não deixe aí de seguir nossas redes sociais, tanto as minhas quanto da Nudeman, e acessar nosso site para conhecer os melhores produtos masculinos do mercado. Vamos parar de enrolação, partir para essa dica. Bora começar então a falar sobre essas peças sleeveless. Falar o que é isso, né, cara? Sleeveless. Se você manja um pouquinho de inglês, você já deve estar ligado, que é basicamente sem manga. Aí você vai falar, pô, Vitor, então é a famosa regatinha. Não, cara, não é a famosa regata, mas é sim uma variação de regata, obviamente, já que não tem a manga. Basicamente, ele é uma peça ali onde a parte do ombro, ela não vai ser 100% ali sem nada, mas vai chegar na metade do ombro um pouquinho e ela realmente vai ter o corte ali sem manga. Então, realmente, os braços vão ficar bem mais expostos. Isso é bem legal porque não é uma peça em específico. É mais um estilo, que pode tanto estar presente em camisetas normais, obviamente sempre com costura específica para ele, né? Porque normalmente a costura vem um pouquinho à frente do ombro para ter essa queda um pouquinho, você vai ver daqui a pouquinho nas inspirações. Mas também, não só camisetas, como também, por exemplo, blusas com gorro, com capuz e tudo mais, de moletom também tá assim. Algumas peças de sobreposição, né, abertas também ficam assim. Então é uma tendência geral que você consegue achar diversos tipos de peças. E qual que são os estilos aí que você consegue encaixar esse tipo de peça, cara? Como eu falei, tem várias peças com essa pegada, ela entra em vários estilos, mas eu acho que aqui os principais é o streetwear, principalmente, porque o mais que está sendo usado é uma camisa mais oversized ali, um pouquinho mais larguinha, com essa pegada dos livres, e também o moderno também encaixa muito bem. Então, no street, como eu falei, as peças ali oversized, que já são as peças mais tradicionais do street, encaixam muito bem com essa pegada dos livres, e também peças um pouquinho mais pesadas, como eu falei, o moletom. Então tem moletons ali, ou tecidos um pouco mais pesados, que são um pouco mais robustos, com capuz, então que ele fica mais largão na pegada oversized, e aí tem essa pegada mais livre, então fica bem interessante. E aí é para você combinar facilmente qualquer tipo de peça aí de parte de baixo, que seja mais de moletom, tanto uma bermuda, quanto ali uma calça de moletom também fica bem legal, talvez uma jogga de moletom também fica bem legal, obviamente qualquer tênis aí do street também encaixa muito bem. Como eu sempre falo aqui, né, tem duas vertentes principais do street, uma é essa pegada mais de volume de moletom, e uma outra são de tecidos mais pesadas, como a calça cargo, aqueles jeans mais pesadões, com botas um pouco mais largas. Nesse caso, o que mais se encaixa é essa pegada mais de moletom. E no estilo moderno, por ser uma peça simples, né, e fácil de combinar, você deve imaginar que realmente qualquer peça que você for utilizar do moderno, ela vai encaixar muito bem. Então as peças tradicionais, como por exemplo ali uma calça skinny fica legal, uma calça destroyed, uma calça até jogger de sarja, uma jogger de moletom um pouquinho mais justa ali, fica bem interessante. E aí você pode tanto utilizar naquela versão do street mais oversized, fazendo essa questão de proporção, né, uma coisa um pouquinho mais larga com uma coisa um pouquinho mais justa, mas principalmente no moderno, você consegue utilizar aí na própria peças livres uma pegada um pouquinho mais ajustada ao seu corpo. Então uma camiseta tradicional como eu tô agora, mais certinha no corpo, com essa pegada do ombro. Então não necessariamente para ter essa pegada ela tem que ser um pouco mais larga. E aí o moderno, por já ter alguns ajustes um pouquinho mais certinhos, né, menos largos, vão acabar se apropriando disso. E uma dica extra aí, cara, que é bem legal dessa peça, como ela é bem versátil, como eu falei, ela não é uma peça específica, ela é mais ali um estilo que tem vários tipos de peça, ela te abre um leque muito grande ali de cores, de estampa, como eu falei, de ajustes, e até ali você consegue utilizar com outros estilos que eu nem comentei aqui ou de outras maneiras. Por exemplo, já existem aí blusas de zíper ali ou que ficam mais abertas, sleeveless. Então você coloca ali uma blusa mais pesada com essa pegada dos sleeveless e ainda coloca, por exemplo, uma camiseta preta lisa que vai aparecer a manga da camisa e aí por cima vai ter os sleeveless ali. Então fica bem interessante. Tem outras também, por exemplo, camisas de botão sleeveless, também tá bem alta, de manga curta ali também, sleeveless lá.
também aberta. Aí você pode até talvez colocar uma regata, por exemplo, por baixo, para não exceder ali a manga. Você bota uma regata, não vai dar para ver a manga, e aí o sleeve vai ficar um pouquinho mais à frente do seu ombro. Também dá para fazer então essa pegada de sobreposição, como eu sempre falo aqui, também uma pegada que está muito em alta aí para moda masculina. Rapaziadinha, foi isso, um desenho muito rápido aí para explicar um pouquinho sobre o que é essa questão aí das peças sleeveless. Espero que você tenha gostado bastante, vai bombar bastante para esse ano, obviamente, nesse finalzinho, e principalmente para o ano que vem. Comenta aí se você tem uma peça, se você vai comprar, o que você achou dela, vamos trocar ideia todo mundo aí. Claro, não deixa aí, como eu falei lá no começo do vídeo, de curtir, compartilhar e também seguir nossas redes sociais, tanto as minhas quanto a da Nildman, e estar no site para conhecer os melhores produtos masculinos do mercado quando o assunto é cosméticos masculinos, principalmente a nossa linha aí, nossa novidade, que é a nossa linha de barba, shampoo, balm e óleo, também nosso sabonete íntimo masculino, nossos lançamentos aí, né? E também já tínhamos a nossa Elixir para tratamento de barba e também a nossa pomada modeladora para cabelo, cara. Então, lá no site tem uns preços muito acessíveis e com qualidade ali classe A, fechado? Como você falou no finalzinho aqui do vídeo também, a gente tem nosso podcast próprio que a gente faz toda terça-feira às 8h30 da noite aqui no YouTube. A gente fala sobre diversos assuntos aí do universo masculino, faz análise de estilo de algumas personalidades da mídia, é bem interessante. Então, vai lá, procura os anteriores, se você curtir, cara, prestigia a gente terça-feira, 8h30 da noite, e se você não conseguir parar para assistir a gente está disponível em qualquer plataforma de podcast, e depois a gente distribui aí, né, o áudio para essa plataforma, você consegue tranquilamente ouvir no seu correr do dia, fechado? Foi isso, rapaziada. Valeu!